Vamos pegar agora um dos exercícios mais importantes que existem, um exercício que nos ensina a contar o tempo da música. A contagem de tempo é um dos principais motivos e efeitos, vamos dizer assim, de uma pessoa se tornar um grande músico ou um péssimo músico. Pois se você não tem uma contagem de tempo precisa, não adianta saber vários solos ou várias músicas. O mais importante é tocá-los no tempo correto, obedecendo a sua contagem e a sua divisão. Este exercício que nós vamos ver agora foi criado exatamente para isso, para te ensinar a contar tempo. Dedo 1, corda 1 lá embaixo. Na verdade, nesse exercício, pelo menos na letra A, nós vamos utilizar somente o dedo 1 e 2, tá? E nós vamos subir pelas cordas. Você deve ter percebido no vídeo inicial que todas as notas que eu toco são acompanhadas por uma batida. É muito importante treinar com essas batidas, porque isso vai dar a precisão no ritmo. Essa é a grande importância e dificuldade desse exercício, tocar exatamente com o ritmo de fundo. No áudio de apoio, você encontrará uma marcação de ritmo, justamente para o treino desse exercício. Comece pela marcação mais lenta e depois passe para a mais avançada. Então, na letra A, nós utilizamos esses dois dedos. A letra B, o princípio é o mesmo, mas nós vamos utilizar o dedo 1 e o dedo 3. Na letra C, dedo 1 e dedo 4. A mão direita neste exercício é até que simples. Você simplesmente vai tocar alternadamente, tanto na letra A, B ou C. Vamos a um exemplo aqui. Perceba que o movimento é sempre alternado, nunca na mesma direção.